Felipe speaks perfect English too. He's 3 times marketable, Portuguese, Spanish, and English. This is the champion, world champion of Brazil from the Arnold Classic. First Arnold overall, Men's Physique winner. Now, Dallas, Texas overall winner here at the Orlando Games, the Men's Physique IFBB Pro. He has traveled a long distance to take this victory, and this is the victory you want. You didn't just want to qualify over points for this Olympia. You wanted to get a first place. Yes, the first place is the Go Olympia, man. I am very, very happy in the Olympia in Brazil. Hello, guys. He was not obviously the first Brazilian to make it to the Olympia stage. I mean, we got a lot of Brazilian talent out there. Obviously, guys like Fernando Maradona and Eduardo Correa. You know, so many names come out of Brazil. It's very athletes and the perfect shape. Maradona, Correa. The girls, Brazil. Natalia Melo. Natalia Melo, yes. Yeah. Very, very athletes. Yeah. So I think that's a little bit. Remind us, what part of Brazil you come from? You come from? Yeah, yeah. What part of Brazil? And Brazil, Monday came to Brazil. No, aqui estado, departamento de Brasil vem. Okay, sorry, in São Paulo. Paulista, sim, São Paulista, forte Paulista, okay. Yeah. No, you get any special shout outs? Who do you dedicate this victory? A quem você dedica a sua vitória? Bom, primeiramente eu dedico a Deus que vem acompanhando o meu trabalho há muito tempo e eu venho sofrendo bastante com algumas lesões no corpo, uma parte mental disso tudo também. Eu estou me preparando, tem 6 meses na liga e, em segundo lugar, eu quero dedicar aos meus pais que me fizeram ter a cabeça que eu tenho hoje, né? A minha mulher que está comigo sempre me apoiando, toda a minha família, todos os meus amigos. E, inclusive, estou aqui com amigos, se não tivesse amigos hoje que realmente gostassem de mim como pessoa, não só como uma pessoa conhecida, talvez eu não estaria aqui hoje, né? Então eu dedico isso todo a eles e aos meus fãs do Brasil também, que são por eles que eu venho trincar aqui fora e fazer o meu melhor. Porque quanto mais eu faço, pra mim, que a galera sabe, mas é por nós, pro nosso esporte, pra você que tá aí todos os dias acordando cedo, dormindo tarde, suplementando e tentando ficar cada dia melhor na sua vida. Eu dedico a todas as pessoas, todo mundo que gosta de mim. E os que querem jogar minha cabeça pros porcos, pode tentar sorte, é nóis. So God, your girlfriend, family, and all those fans and all those people taking those supplements out there, training hard back in Brazil and worldwide, you have the best physique from Brazil. Men's Physique, his name is Felipe Franco. Where can they follow you on the social media? Suas redes sociais, por favor. Medias and the Fe Franco Oficial Instagram, Felipe Franco 138, the Snapchat, Felipe Franco Facebook, e Fe Franco and site. Okay. What are you going to go eat right now? Yeah, I know you're dying for something, man. Yes, man. It's very, very good. Yeah, all right. Yeah. Look, Texas de Brazil, maybe a steakhouse or something to go eat. Vai jantar em algum lugar, não que vai jantar. Vou no Cheesecake Factory, mas vou comer uma chicken salad. No problem. Chicken salad. Vai Olympia, manter bro. Dieta. Yes, Olympia, bro. Yes. Very hard. Work hard. Today, hard, man. Yeah. Yes. Perfeito. Bom, até a próxima e nunca deixes de resistir. Resistir. Yeah.